Alô, galera! Muito obrigado por assistir a mais um vídeo do Última Ficha. Não deixem de curtir o vídeo, se inscrever no canal e acompanhar as nossas redes sociais que estão na descrição do vídeo. Acessem nosso site www.ultimaficha.com.br para todas as notícias mais quentes do mundo dos jogos. Até a próxima!